Agora vai. Agora vai. Vambora. Ainda tem esse volume. Não, acabou. É, pior que não tem não. É o time da casa que começa. No meio. Tá sacanagem, só o Bruno não ter a face no jogo, velho. O resto todo o time tem. Hoje que essa taça vai pra Manchester. Não tá? Na parte do outro lado. Ó, esse será que isso? Sabia? Nem tá jogando nada. Olha o cara que vai levantar a taça aí, ó. Maguire? Já passou. Maguire já passou. Maguire ou Yupton? Não, da ideia, da ideia. Não, é Maguire. Da ideia passou primeiro. Olha, o cara anda. Ô, gente, que anda. Olha o resto também. Tá realzão. Consegue entrar no jogo. Ruim que, tipo, a torcida é muito esquisita. Metade da arena tá de uhum. A distração do Manchester com... Nossa, esqueci de mexer no banco. Puta merda. Vai, Shaw, Lindelof, Foden, McTominay, Wan Bissaka, Fernandes, James, Martial e Rashford comando o ataque da equipe do Manchester United. Agora a distração do Pep Guardiola, com Ederson Gol, Kyle Walker, John Stones. Esse time vai para a cura. Vai estar com isso com seu outro gol nas últimas 17 partidas. Vambora. Faltinha ali pro Bruno Fernandes ia ser mortal. Nossa, velho, seu time abre demais lá atrás, fica difícil de marcar. Quem fecha aqui é o Bruno, velho. Agora eles estão marcando um 4-4-2. O Fovissaka fecha como lateral aqui e o Bruno fecha como ala. Ala não, meio. Não corre, não. Ai! Pô, mano, como é que para esse contra-ataque? Não tem como. Ah, pegou no braço.
Ai! Nossa! Que isso, mano? No final se ele faz um negócio desse. Não. Opa! Crash! Vambora! É gol! É Rashford! Menino prodígio! Valeu, Shaw! Luke Shaw! Ah, bosta. Vambora, vambora. Vão abrir sozinho. Sorte que a bola ficou ali. Oh! Opa! É, eu acho que a ida do meu jogador é um déficit. Já tá perdendo ali, ó. Já tá perdendo ali, ó. Fala aqui. Tô, oi. Não mais. Merda, eu pensei que eu ia conseguir chegar no Samé. Tá achando que eu só sei que tem atacante que corre igual. É, eu não protegi a lateral. Nossa, pare de errar passe, minhaca. Você não aprendeu nada com o Guardiola, não? Bruno! Se errar passe, vai levar. Ah, merda! Eu tava nessa bola. Boa, certinho que eu queria mandar. Nossa, por que o Rashford foi que nem louco? Vambora, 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 vambora. Opa, falta. Ah, não, foi. Já ia reclamar de alguma coisa que não existe. Ai, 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 vambisaca.
fazendo pressão aí, Daniel? Tá dando não. Certo não, né? Half time! Que isso? 57% de posse de bola. Que isso? Você? Aham. Uhum. Ó, meu time descansadinho! É pra você jogar um posse de bola, ó. Descansadinho, meu time. O cara, você aperta pra tocar lá na lateral, ele faz isso, qual que é a lógica? Ai, bosta. Volta, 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 meu pai. Valeu, DG. James fez nada pro meu tempo. Ui! Deixa! Maravilhoso! Que goleiro! David De Gea! O David De Gea! Ai! Nossa! Ainda bem que alguém tava ali no primeiro pau. Tira, tira, tira! Não, Fernandinho! Vambora, vambora! Você acha que eu não tô te vendo? Tô te vendo, tô te vendo, tô te vendo! Tô te vendo! Bota pra correr! Bota pra correr! Bota pra correr, Daniel! Bota pra correr, Daniel! Pô, Pogba! Golzinho livre, só botou pra dentro. Manchester United, o time Unknown Nerds, já tem 20 gols no campeonato e tomou mais de 10, só pra deixar de ser otário. Aqui, ó, você nunca viu um time tocar tão bem a bola quanto você vai ver aqui, nunca. Nem adianta colocar pressão. Falando, velho, meu time sabe. Hein, ó, ó. Sabe o que eu vou fazer? Ah, forte. Dá pra virar, hein, Daniel? Dá pra virar.
dá pra tomar mais também, né? Fica esse contra-ataque. Você acha que eu tô poupando meu time pra quê? Acho que o FIFA regrediu. Não pegava a bola, saia correndo. Dominou a bola pra ele, aí não. Aí não, ó. Domini, esse corpão. Valeu, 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 Mac. Desse perigo que eu peitei tá baixo. Vamos lá, vamos lá. Um contra-ataque, um gol. Preciso de um gol. Um gol, um gol, um gol. Eu não vou perder outra pro Daniel, não. Não, não era ali. Chega nele, Fred. Chega nele, Fred. Não, você deu um obstáculo. Não, cacete. Por que o Fred saiu do De Bruyne, velho? Toca pra frente, o cara é corredor. Só esquecer que o Fred é canhoto. Ah, mais uma. Esse não, não consegue roubar. Diferente. Fred, Marcial. Chega nele, Marcial. Ah. Vamos lá, né? Prorig. Nada de gol de ouro. Vamos de clássica. Vamos ver. Sem chance do Van Bissar continuar de jogo. Vou ter que colocar um Williams, velho. De pique 56 72. Vamos ligar, né? Traz o McTominay pra cá. O Bruno chega aqui. Classic. Ah, não, já vai de Classic. Ele já tá na final. Meu time agora tá uma merda, só te colocar o Lingar. Já perdi a confiança. Aonde foi falta aí, ô juiz ladrão? Não. Linda Maguire. Linda Maguire. Ai, Bruno!
McTominay. Confiança. Nossa, ele roubaram a bola e parou. O Maguire tá na direita. Que... O Lindelof que tá aqui, ué. Ai, Lingard! Lingard! Valeu, Lins. Essa bola passou sem graça. Eu tô estranhando porque era pra ter o Gundogan, né, jogando, né? Mas, ué, ah, é porque tem substituição extra, né? Uhum. Se eu soubesse, eu acho que você não consegue fazer mais, não. Ah, consegue? Beleza. Vou lá tirar o Marcelo e colocar o Igalo. Jamais. Nossa, tira tudo. Esse é o máximo que vocês têm. Agora eu tô ficando lá. Opa! Boa, Ryan! Olha. Por que que eu chutei? Por que que eu chutei? Eu sou muito burro! Vamos lá, a gente vai ter a bola agora. Vamos trabalhar essa bola aqui. Nossa, 39% de bola. Invertiu os papéis aqui, né? Essa final não tem jogo de novo, tá errado. Melhor de três? Não, deixa eu ganhar essa aqui primeiro, aí nós começamos. Se eu ganhar aqui, é melhor de três. Bola. Ah, ele deu a bola pra ele. Valeu, valeu, valeu. Não vai dar pra sair aqui, não. Que bola linda, McTominay. Pro Fred. Fred pro James. Bosta. Boa, Gabriel. Boa, Fernandinho, entrega tudo dessa. É, Fernandinho, você nunca foi titular no meu time. Nunca mais vai ser de novo. Agora tô lembrando por quê. Porque meu time tá nem equilibrado, aí fica muito recuado. Nossa. Ó, tá bom. Ah, não. Disputar a final nesse pênalti, mas mano, faz um gol. Ah, Daniel! Ah, eu dei jogar contra a taxa. Valeu, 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 valeu. Ó! Ah, não acredito. Vai, Fernandes. Se consagre. Não, se for pros pênaltis, meu filho, acabou. Melhor jeito de terminar. Oh. Valeu, Xó! Valeu demais, Xó! Tiro de liderança. Eu não. Olha o gol, olha o gol! Valeu! De Gea tava lá. Ah, eu não sei porque eu tô aqui. Agora eu vou começar a chutar, mas vai sim. Se o De Gea não pega essa. Ai, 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 ai. Boa, Fernandinho! Gundogan! Marca, marca, pega a bola, dá o bote. Não. Vambora, vambora, vambora. Último lance, último lance. Todo mundo dá o melhor de si, agora. Nossa, melhor Lindelof é um passe errado.
Melhor de três. Você também, ganha todos. Quê? Quanto mais jogar com você, melhor. Eu vou jogar com mil de vez na próxima. Porque esse negócio de recuado não dá pra mim. Uai, vai deixar. Melhor de três, meu filho, né? Agora não. Reinicia. Reinicia. Quem tá no lado? Não, vamos direto pro jogo, tô nem aí. Beleza. Pô, vou deixar você jogar então, do seu jeito. Se você jogar do meu jeito, você joga do seu. Bom pra todo mundo. Tá vendo? Oh! Oh! A bola ficou presa. Ah, não acredito, Shaw. Não fiz gol para ver. Nem não acredito nisso. Cala a boca, por favor. É, e o Davi vai perder em casa de novo. Escutei. Ui, quase que o Rashford chega. Cala a boca, Eric. Não. Aqui você não vai ter um corredor, não. Não, não. Você não vai ter essa bolinha no corredor, não. Ô, Davi, ô, Davi. Por que, que você saiu com o goleiro, velho? Você não fazia jogada de cima. Nossa, véi! Tinha que ser no ângulo essa bola. Não, tem que ser forte, McTominay. Valeu, Pogba. Valeu, Pogba. Não, Pogba. Valeu! Esse corpão! 5 metros de altura. 3 metros de largura. Ah, eu vi isso. Nossa, velho. Ah, acho que é muito top pro goleiro, hein? Merda. O que, que você fechou, que vamos lá. Não. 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 Rapidinho já cheguei no ataque. Assim tem que ser. Falta. Falta. Bruno, todo mundo botando o pé lá no, na frente dele? Fazer ele tropeçar é falta. Eu falo Fernandinho, parece que eu tô falando Ronaldinho. Você quer sonhar aqui. Nossa, tinha que ser. Ali tinha que ser por cobertura. Ele chegou com tudo. Ah, Fernandinho, você é morto. Nossa. Onde que o Pogba tava, hein? Isso que o Edson é um dos melhores goleiros que trabalha com a bola no pé. Pogba tava fazendo toda a pressão que ele conseguia ali, velho. No meio da vencida é... Não, eu apertei só uma vez, velho. Isso é lindo. Defesa toda fez essa assim, vai pro 100, velho. Eric. Tamo junto.
essa jogadinha que você faz toda hora. Só. Sabia que o Fifi ia virar Play 2. Vem um saco, olha aqui. E o que, Eric? E o que? Ainda tô no jogo, fi. Ah, podia ter deixado pra cá. Olha isso. É a segunda vez que não tem goleiro e ainda salva. Boa, mestre. Ah, tá. Que isso, mano? Tá de brincadeira, velho. Essa bola não quer entrar. Não quer entrar. Zaga. Tocar o Marcial ficou impedido. Você tá achando que isso é quem? Maguire. Nossa. Isso aqui é Maguire. Você nunca vai conseguir isso. Bora, bora, gente. 44, bora. Ter pedido. Tá bom. Pênalti! Ah, mano. Vermelho! Ele vai entregar a paçoca, sim, senhor! Vamos com tudo pra cima agora. Com tudo. Tudo. Vamos lá, formação mais basicona de todos. Acredito! Que isso? Falta? Essa aí defendeu no susto. Opa, isso aqui é bom. Ah, não acredito que ele é tão grande assim.
Nossa, eu tava nessa bola, eu sabia que você ia fazer isso. Ah, tocar em cima dele, velho? Não, não era aí não, meu jovem. Sobrou pro pé esquerdo do Bruno, velho. Tem algo errado, não é possível. Ah. Não substituiu, não? O que foi? Ah, beleza. Tô sem zagueiro. Eu pensei que ia ficar bem calado. Não, não quero tirar o zagueiro, não. Você é doido. Isso, foi isso que eu apertei. Foi. Tinha dado 6 segundos, velho. Você tinha que dar o chutão. Idi! Idi! Idi, tá sem goleiro! Nossa, eu não vi! Eu tomei um susto, velho. O outro onde que tá? Sorte. Não, ele não mudou, não. Claro que não, não saiu a bola, ué. Ah, tá. Isso é sua, DG. Demorou a sair. São perigoso. Pedido. Caminhão to the pitch. Pedido. Eu que não vou brincar em serviço. Opa, essa bola é do Pogba. Meio de campo é meu, velho. Você tá com menos um aí, velho. Essa segunda bola só tá sobrando pra mim. O Deloff não brinca com a bola também, não. Gol! Que você me diz com a mão. Aqui, ó. É. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. Nossa. Odeio o Andreas Pereira. Bruno Fernandes!
foi o placar do primeiro jogo? Foi 4-3? Ok. Nossa, que sorte! Se fosse um pouquinho pro lado, era do Rashford. Peraí, peraí. Só marcar isso aqui. Vambora. 3 minutos pra você empatar. Pra ir pra prorrogação, hein? Prorrogação. Opa, é nossa, é nossa, é nossa, é nossa. Se deu no corpo, McTominay. Nossa, Daniel James também tá morto. Opa! Que cruzamento lindo! Nossa! Ui! Pedido? Por quê? Por que que você tá me pedindo, meu filho? Ah, velho, eu tava nesses dois espaços. Acabou. Direto, vamos direto. 3-2. Agora tá valendo, hein? Agora pelo menos tá valendo. Não tá valendo antes, não. Não, um ganhou uma, depois outra. Agora, moleque, não faz isso não. Você já sabe o contra-ataque vai vir. Vem o contra-ataque. Sabe que o contra-ataque vem. Não, não faz isso não. Faz isso não, Daniel. Não faz isso não, Daniel. Não faz não, Daniel. Estou com ataque imparável. Amigos da Rede Globo, finalmente um jogo decisivo. Ai, já coração, amigo. Linds Lopes. Opa. Ai, quase em Laporte. Quase que você entrega a paçoca. Que isso, Bruno? Ele protegendo a bola, velho. Ih, pega. Véi, por quê? Por quê? Por quê, véi? Ele vai ficar? Vacilou. Ele vai ficar? Ah, mas de dois. Opa! Do jeito que eu gosto. Foi que levou o quadro bravo no Cicic, cara, que noção, mano. Ah, caiu pra esquerdo. Agora sim. Ela para com isso. Ui! Eu dei tudo entrega aqui. Opa! Oh, nossa! O que que eu tenho com o Ederson? É porque o Ederson é na Nick, eu não tô acostumado a jogar com ele na Nick. Volta com os atacantes, meu filho. Tá nem aí. Pedido. Ah, não, ainda não. Que merda, velho. Pedido. Gol.
Nossa, no reflexo, De Gea pega mais uma. Ih! Ih! Que passe do Pogba! Ah, pênalti! Pênalti ali, velho! Pegou o Rashford ali, mano! De costas, vermelho nele! Safado, eu sei que você viu. Merda. Valeu, DG, valeu, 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 DG, valeu, valeu. Catch the ball. Não dá pra ficar assim. Né? Pegaram o eco que eu vi. Opa! Pogba é de outro mundo. Acerta um passe. Nossa, velho, por que que eu não passei a bola? Chega com tudo isso, Chão. Você fez isso de primeira, porque ia chegar uma pressão de uma maneira. Você não acerta um passe, velho. Eu tava nessa. Pedido? Não? Valeu! Menino tá abalado! Daniel está em choque! Em choque! Em choque! Ah, Bruno! Ah, não, é o contrário. Não tem nada que eu possa fazer. Dominou pra ele. Nossa, quase! Ah! Já segunda vez que eu tomo um gol assim, tentando fazer offside trap.
E o cara não fica. Não fica impedido. Segundo gol que eu tomo. Eu vou parar de fazer isso, velho. Ah, esse negócio tem que. É muito arriscado. Agora pelo menos eu posso ir. Que você tá perdendo? Ah, mas eu gosto de jogar do meu jeito, mano. Eu gosto de jogar gênero. O negócio é que ninguém não ajuda, hein? Cara, não tenta tocar de pano. Não! Silêncio! Ah, oh, se... O James, mano, o cara tem 1,5 metros de altura, né? Ajuda aí! Confia nada, Eric! Você não confia em nada! Nossa, por pouco. Vou entregar, porque... Nossa, por pouco. Falta. Ele virou pra dominar a bola? É doido. Olha isso! Por que que ele... Pedido. Véi, esse jogo, às vezes, não faz o menor sentido. Nossa, meu time também, ó. Ah, merda! Vou ter que colocar o Lingard. Vou trazer o Fred aqui. Vou deixar o Bruno. Qualquer coisa eu coloco alguém ali na zaga. Opa! Nossa! Pedido! Que ali tava muito impedido! Tava muito! Olha a porta! Como? Marcial.
quase. Quase que faz uma contra. Você acha que o que? Eu ia marcar o Sterling ali. O Agüero é lento. Acho errado esse espaço. Parece muito imenso. Nossa, o De Bruyne, achei que era o Agüero ali. Tira daí, Fred. Nem pense em fazer nada. Isso é uma piada, isso é uma piada. Bola na frente do Jones. Opa! Opa! Ih, machucou. Merda! Merda, vou ter que colocar o Igalo. Quando eu jogo do meu jeito, eu consigo, velho. Eu perdi porque eu tava jogando de outra maneira. Agora vai ser assim, meu filho. Você que brigue lá atrás. Aí, Galo! O Stone tá na frente da bola e saiu. Nossa, que sorte. Não, mas toma. Cara dele. For two. Por que você não deixou o negócio? Ah, foi mal, eu costumo. Ah, tranquilo. Eu já sei o que é. Já sei como é que é mesmo. Acho que tem dois contas aqui, ó. Grande Corleones. Nossa. Está aqui há 5 horas, imagina.